O segmento de picapes no Brasil é bem curioso. Temos diversos tamanhos, desde modelos compactos como a estrada, passando por Montana, Rock, Toro e Maverick, e também as picapes médias são tradicionais. Agora entramos numa fase das full size, as picapes norte-americanas, e lógico que a principal delas não poderia ficar fora dessa briga no mercado brasileiro. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês e dar uma volta, inclusive, na nova Ford F150. Vamos lá? Aqui no canal eu já mostrei para vocês um vídeo da nova Ford F-150, na versão Laramie. Mas ali era um vídeo rapidinho, no momento que a Ford mostrou os carros pela primeira vez. E hoje é um vídeo mais completo, vou trazer para vocês consumo, desempenho e realmente como ela se comporta. Ao volante, para quem está interessado em pagar meio milhão de reais em uma picape dessas. Essa daqui é a versão topo, aquela era alarme, essa aqui é a Platinum, ela é mais cara e se diferencia por alguns detalhes, como por exemplo os detalhes cromados na grade, no retrovisor e na rodas de 20 polegadas, e por um estribo lateral retrátil que eu vou mostrar também daqui a pouco. O resto do design da F 150 é basicamente o mesmo. A gente tem diversos elementos que identificam essa picape, como por exemplo, esse farol bem grande aqui, a luz diurna. Que vem até aqui embaixo, perto do farol de neblina, a própria grade, que é tão grande que dentro dela tem um sistema de aletas para ajudar na aerodinâmica. Ela fecha se não precisar de refrigeração para o motor e abre, dependendo da situação que precisar. E o capô bem grande, dá para perceber, eu também não sou muito grande, mas a picape é ainda maior. É uma picape perto dos 6 metros de comprimento. Só para vocês terem uma ideia, entre os eixos da F-150 cabe um mob inteiro, ainda sobra um pouquinho. Tudo nela é gigantesco. O retrovisor é grande, roda de 20 polegadas, ela é bem alta. Ou seja, meu amigo, se você está pensando em comprar uma e como eu, moro em cidade, em um apartamento com uma garagem apertada, é melhor você não comprar ou olhar bem para sua garagem ver se você vai ter paciência para estacionar essa picape. Mas a gente sabe, o público de picape, somente desse tamanho, já uma pessoa que mora nas regiões mais agro do país, tem uma fazenda, tem um sítio ou uma casa grande, que isso aqui vai ser tranquilinho para estacionar. A Ford acabou criando algumas soluções para F150 nessa atual geração. Primeiro ponto, ela tem bastante alumínio na sua construção. Para quê? Para reduzir o peso, já que não dá para reduzir o tamanho, e esse peso colabora não só no desempenho, mas também na parte de eficiência. Né? Menos peso ajuda a consumir menos combustível. Mesmo sendo uma picareta gasolina, ainda tem que pensar um pouquinho nisso. Outro ponto, particularmente, eu achei bem interessante é esse rebaixo aqui na porta. Por quê? o retrovisor fica num ponto mais baixo, o retrovisor não precisa ficar altão, então você tem uma boa área de visualização do retrovisor, isso é bom por exemplo no trânsito das grandes cidades, é, ver um carro mais baixo, Fica torna a experiência de dirigir uma picape desse tamanho um pouquinho mais fácil, não que seja fácil ainda ver com uma picape de praticamente 6 metros de comprimento. Uma outra coisa, isso é da versão Platinum, a versão Lariat não tem, é fixo, eu tenho um estribo retrátil. É só abrir a porta ou chegar perto da picape que ela já vai abrir o estribo. E no caso aqui, daqui a pouco, ele vai fechar. E aqui atrás, logicamente, eu tenho a caçamba. Nos Estados Unidos, mesmo que essa aqui seja uma versão topo de linha, ainda é uma picape que muita gente usa para trabalhar. Não vai carregar peso, fazer mudança, mas é uma picape do dia a dia da pessoa. E temos algumas soluções. Primeiro, uma tampa elétrica. Não só para abrir, quanto também. Para fechar, eu tenho um comando elétrico aqui que vai voltar a tampa. Isso aqui a gente, eu pelo menos, acho que é a primeira pickup no Brasil que traz isso. Normalmente a gente tem a abertura com, com um amortecedor. E aqui na caçamba, eu tenho uma coisa muito curiosa aqui no protetor. Eu tenho duas réguas para você fazer literalmente medições de alguma coisa que você já está trabalhando. Ah, e você consegue pôr um computador, colocar as coisas aqui, tem até uma tomada. É, 120 volts. Aqui você pode pôr apoio de caneta. Eu acho não vai deixar a caneta aqui quando o carro estiver andando, né? Ela é só para o momento que você estiver trabalhando. E tem até aqui pontos para você prender, por exemplo, uma morsa, alguma coisa para te auxiliar no trabalho. Você consegue usar aqui também como se fosse uma mesa, prendendo alguma coisa aqui. E como eu falei, capacidade de carga não é lá aquelas coisas, a gente tem alguns pontos. Que nessas picapes elas, é mais importante que a capacidade de reboque. Então a F-150 vem pronta para rebocar. Primeiro ponto, chama atenção: é essa plaqueta toda toda cromada, escrito plástico, com é o nome da versão. Mas aqui embaixo da placa, além do engate aqui embaixo, eu tenho as tomadas de engate. Lógico, gente, vocês não vão usar esse negócio da placa subida e descer para coisa errada. né? Eu sei que já passou na cabeça de muita gente que essa placa que sobe e desce funciona para outras coisas, mas vocês não vão usar. É só para achar as tomadas ali embaixo. E como toda picape, vamos falar de caçamba que eu acho que é o que mais interessa. Mas para falar de caçamba da F-150, também não adianta ser normal, afinal, pouca coisa nessa picape é normal. Vamos falar lá em cima para explicar, mas ela tem uma coisa bem interessante e bastante útil: uma escadinha para subir. A F-150 não tem uma caçamba pequena, afinal, só aqui do comprimento tem 1,70m de capacidade, mais de 1.300 litros se a gente for pensar em litragem. Porém, é uma picape com menos de 800kg de capacidade de carga, ou seja, se a gente for levar em peso, ela leva menos do que, por exemplo, a Fiat Strada. Mas isso aqui é bem comum nas picapes norte-americanas. O que importa mesmo é a capacidade de reboque. Como eu já mostrei para vocês, ela é pronta para puxar bem mais do que o peso que vai aqui na caçamba. E a gente é melhor e se acostumando com isso. As concorrentes que estão chegando, como a própria RAM, que já está aqui no Brasil com a 1.500, e a futura Chevrolet Silverado, é a mesma coisa. Não chega uma tonelada de peso aqui na caçamba. Mas antes de dirigir, vamos voltar aqui para frente da picape para falar do motor. Vale lembrar que lá no mercado norte-americano, a própria F-150 não tem uma versão a diesel. Quem tem diesel? As demais da linha F-250, 350. A 150 mesmo não tem opção a diesel. E vale também lembrar, se você não sabe, por que, que essas picapes desse tamanho não podem ser vendidas a diesel aqui no Brasil? Capacidade de carga. Para uma picape poder ser turbo diesel no Brasil, ela precisa carregar uma tonelada lá na caçamba. E como vocês já viram lá atrás, é basicamente em peso, o mesmo que quase uma Fiat Estrada leva. Então, nem poderia ter o um motor turbo diesel, aqui nem seria possível por causa do mercado norte-americano. Mas para quem gosta de potência, gosta de força. Aqui eu tenho o mesmo V8 5.0 a gasolina que está no Mustang. No caso da F-150 são 405 cavalos. Por que, que ele tem menos potência? Primeiro é uma picape. Imagina uma picape com 500 cavalos, sem ter preparação de suspensão, de direção. Deixa isso para as versões mais esportivas da F150. E também é uma questão de, lógico, uh, peso do carro também vai interferir um pouco no desempenho, mas a parte de potência acabou sendo um pouco diminuída pela questão de escape e admissão. Pela questão de posicionamento, de espaço, de onde ficam essa parte de admissão e escape, a potência, óbvio, é um pouquinho menor e também a questão de resposta de motor. Né? A engenharia trabalha para esse motor ter uma resposta para esse tamanho de carro. Isso não vai impedir, óbvio, a gente sabe que o mercado de preparação tem bastante coisa nos Estados Unidos para esse motor e também nada impede, já que no Brasil, já que tem tanto Mustang preparado, nada impede alguém acabar comprando um F-150 com esse motor e também fazer uma boa preparação. Parte de transmissão, câmbio automático de 10 marchas, é o mesmo câmbio também do Mustang, é, só que logicamente com relações específicas e a parte também de trocas feitas para picape e sistema de tração 4x4 com reduzida com diversos modos de condução selecionáveis para o fora de estrada. Ou seja, se você está pensando em uma picape desse tamanho, se você está pensando em diesel, não vai ser a 150 que vai para a sua garagem. Mas se você está pensando em uma picape V8 com mais de 400 cavalos. Tá aqui a sua Obviamente que eu não preciso falar muito de espaço interno, uma picape desse tamanho, né? Já deu pra perceber que sobra espaço aqui no banco traseiro. O banco tá ajustado para mim, mas você consegue jogar ele todo para trás e ainda tem um ótimo espaço para as pernas. Obviamente que você senta com os joelhos um pouco mais para cima, né? característico de picape, isso, mas mesmo o encosto não é tão reto. E o banco é bem confortável para aguentar algumas horas ao volante. A porta também tem o um mesmo acabamento da dianteira, com alcântara, couro, uma imitação de madeira aqui e até um porta-copo. Tenho duas saídas de ar-condicionado, aquecimento aqui do banco traseiro. E também duas portas USB e uma tomada 120 aqui. Só que assim, como eu falei nos Estados Unidos, ela vai é ficar pediu de uso, diversos usos. Então eles pensaram também que muita gente não vai andar só com gente aqui, vai andar com alguns objetos. Como se fosse realmente. Talvez um porta-malas. Então, aqui embaixo eu tenho isso aqui. Ele transforma num piso bem plano aqui, como se não bastasse, já cabe bastante coisa. Existem até alguns acessórios que você monta, até uma, um colchãozinho inflável aqui. Mas também pensaram que eu posso pôr uma caixa aqui. Então, por exemplo, eu vou no mercado, não quero pôr as coisas no porta-malas, na caçamba, para não perder. Ou são coisas mais frágeis eu consigo pôr aqui dentro. É como se fosse uma caixa de transporte. Que já fica aqui embutida. Para guardar, basta fechar essa parte, dobrar e voltar o banco para o lugar que já transformou de volta na sua picape com o banco traseiro normal. Lógico que o posicionamento da F-150 no Brasil é bem diferente dos Estados Unidos. Enquanto lá chega a ser quase uma picape de entrada, né? uma picape que vende tanto, porque é quase uma versão é, normal. A Ford para o Brasil, logicamente, ia trazer uma versão mais completa para poder vender pelos 500 mil reais que valem essa F150 Platinum. Então o primeiro ponto, que eu tenho o banco elétrico, que é a coluna de direção elétrica, que deu para perceber, a partir do momento que eu dou a partida no carro, tudo se junta na, na última memória, né? Porque eu tenho três memórias de banco, coluna de direção e também eu tenho ajuste de distância dos pedais aqui para acertar para o motorista para achar a melhor posição. Outra coisa que eu tenho é uma central multimídia gigantesca, espelhamento Apple CarPlay Android alto sem fio, eu tenho aqui dentro também um carregador por indução, mas eu posso usar o cabo normalmente, e também diversas outras funções do sistema multimídia, que tem o um sistema de som da Bang Olufsen, um sistema de som assinado com alto-falante além das portas, no encosto de cabeça e também aqui em cima. Então a parte de conforto do, da F-150 funciona bem. Eu tenho um painel de instrumentos totalmente digital com diversas personalizações. Dependendo do modo de condução que ela está, ela ativa um, um layout diferente. E eu tenho um seletor de modo de condução aqui, que sem brincadeira, é modo de condução para caramba. Eu tenho um Sport, um Eco, um para reboque, um normal, né, comum. Aí eu começo a entrar um pouco nos off-roads né, para piso escorregadio, neve intensa ou areia, lama e terra. E o rocha e um avanço lento que eles chamam, né? Quando a picape ativa o sistema de tração com caixa reduzida, é, Tenho aqui de, o seletor de, de tração também. Ele é 4x2, 4x4 normal, 4x4 automático que ele distribui automaticamente a força pelos eixos. E o 4x4 com reduzida, afinal, é uma picape que vai que tem uma capacidade, uma capacidade off-road grande. condicionado de duas zonas, já falei aqui do sistema multimídia. Eu tenho também um sistema de câmeras. 360 na frente, na traseira, nas laterais. Eu tenho também uma câmera que ajuda na hora de, por exemplo, engatar o reboque ali me mostra. Eu tenho também uma câmera na caçamba é, para algumas funções. Falando em reboque, eu tenho aqui também o carro, ele já vem preparado para um modo de condução para trailer. Né? Aqui eu consigo fazer alguns ajustes e também, até a distribuição de freio de trailer. Isso é muito importante para quem está levando muito peso na caçamba. Tem também uma tomada 120 volts, uma 12 volts aqui, além das 12 volts tradicionais USB e USB-C, mas ele é, no caso da Platinum tem um, uma coisa bem interessante. Eu recolho a alavanca aqui e eu posso transformar isso aqui numa mesa, seja para trabalho, seja para fazer alguma alimentação, né? quem trabalha muito na rua acaba optando por esse tipo de, de serviço. E também aqui um grande espaço interno para guardar diversos objetos, não estou exagerando, é gigantesco. É, tem até uma outra uma bandejinha em cima para você não jogar objetos pequenos e acabar é, perdendo tem uma outra porta USB e USB-C ali então no geral um pick-up muito completa também tem a parte de toda a assistência de condução piloto o adaptativo assistente de faixa alerta de colisão todo o sistema de segurança também é extremamente completo assistente de estacionamento a parte de assistente de descida em rampa Aquecimento e refrigeração de banco, aquecimento de volante. Então, o pacote da Platinum é extremamente completo. Bancos bem confortáveis, grandes. Tudo aqui é grande. A tela é grande, o volante é grande. O banco também tem boas dimensões. Mas é a picape que, que é fácil de entender na ergonomia. A partir do momento que você sabe onde está cada coisa, é bem fácil de usar. Como eu falei, aquele primeiro vídeo foi um primeiro contato estático. E dessa vez, tivemos a oportunidade de passar alguns dias com a F-150 nessa versão Platinum, para realmente sentir, né? São poucos dias, não se sente para perceber todos os detalhes, mas posso dizer que eu aproveitei bem. O que eu fiz? Primeiro ponto, eu vim até a pista do Aras Tuiuti, A pista aqui no interior de São Paulo, que tem uma parte off-road e uma parte on-road, para poder explorar pelo menos um pouquinho da F-150. Agora eu estou andando mais tranquilinho, porque eu já andei algumas voltas até um pouquinho mais rápido e também no fora de estrada, não sei se vocês conseguir perceber pela sujeira que ela tá diferente do que ela tava no momento que a gente gravou a parte externa é... o que eu posso dizer nesse momento da F-150, o motor V8 encaixou bem para o tamanho dela como eu disse é uma picape que tem muito alumínio na construção então acabou reduzindo o peso e a gente está falando de um motor ainda de 400 cavalos e um câmbio de 10 marchas o que o câmbio de 10 marchas permite? eu ter um escalonamento de câmbio bem mais próximo, bem mais... É tranquilo de uso né tudo bem próximo uma relação de marcha bem tranquila para poder andar né eu estou aqui ó a 50 por hora já em sexta engatou a sétima e não é difícil ver em nona e décimo só que ele também acaba fazendo algumas reduções aí de décima para oitava depende de como você vai usar o pé tá? ela responde aqui tem diversos modos de condução eu estou no normal que ela mantém aqui uma boa respo, resposta de acelerador ainda uma boa resposta de câmbio mas é algo mais voltado voltado para o uso comum, sem abusos. Tem o modo esporte, que é engraçado porque ela muda muito o comportamento, ela até ativa o modo 4x4 automático, que ele distribui atração e ela muda muito o comportamento. Ainda é uma picape de suspensão de curso longo, não é uma versão Raptor, é uma versão Platinum, é uma versão voltada ao conforto. Então andando rápido, ela ainda você sente uma carroceria dobrando, você sente o peso dela, mas nada perigoso, até para Acho que até uma picape bem legal de para quem tiver oportunidade para pôr numa pistinha para dar uma volta, vai sentir bem esses 400 cavalos. Tá? Lógico que o desempenho são 400 cavalos no 0 a 100, foi um bom número, os números de testes aqui, 0 a 100, para vocês é, verem o desempenho realmente dela e o consumo é o esperado dentro de um V8 a gasolina. Esse motor é um motor moderno, é um motor com injeção direta, variador de fase nos comandos das duas bancadas, nos, admissão e escape. Uh, eu tenho então, ele também tem uma boa gestão de de, de força, né? ele, ele não vê toda hora desesperado, ele mantém uma boa retuação. E eu acho que para picape é uma calibração também mais tranquila do que para o esportivo. Né? Então você mal sente, e eu acho até que uh, hoje, com o preço do diesel comparado com o da gasolina, o consumo, muita gente vai acabar optando hoje por picape a gasolina. É, então, mesmo sendo um consumo mais alto, eu não achei um consumo. Também é, que desqualifica Afinal você está comprando uma picape V8 Você sabe o consumo de uma V8 a é gasolina né? E outra coisa Que eu achei bem interessante é o conforto de rodar Lógico que é uma picape gigantesca Então na cidade curso de suspensão você nem percebe buraco Você não percebe qualquer coisa Eu dei uma volta no, no, aqui na pistinha off-road Para ver curso de suspensão é Brincadeira de criança para ela Qualquer coisa é, Que a gente deu uma volta então também está muito bem coberto, tem câmera para auxiliar, tem os modos de condução aqui para auxiliar O 4x4 com reduzido, então você solta o freio, solta o acelerador e o freio, ela faz tudo sozinha é, Posição de dirigir também extremamente confortável, mas é tudo grande, como eu já disse, né? volante, painel É uma boa picape, achei interessante o pacote tecnológico Eu acho uma picape de 500 mil reais, né? você vai pagar meio milhão de reais pelo carro mas eu acho que ela te dá, ela devolve para você aí com alguns confortos, algumas regalias que a gente nunca pensaria, talvez uma picape Há algum tempo, né? Então, a F150 chega, finalmente chega ao Brasil aí e vai encabeçar uma boa briga. Talvez ela não brigue tanto com a RAM pelo volume, a gente sabe que a RAM acaba aproveitando mais volume, importação do México, é, Pra para 2.500 a 3.500, e na verdade a concorrente dessa é a 1.500, no caso a Limited, que ainda não foi apresentada, mas sabemos que chega aí nos próximos meses, Chevrolet com a Silverado também em breve. Então a F-150 valeu aguardar, valeu esperar. Surpreendeu. Se, ainda, se teremos uma versão Raptor ou a Lightning aqui, também só o tempo vai dizer. Mas nesse primeiro momento, nessa primeira volta, uma boa picape. E vocês, o que vocês acharam? Gostaram dessa avaliação? Esse teste da nova Ford F-150? Lembrando, ela já está nas lojas. Vai demorar um pouco, demora aí para entrega 90 centímetros. 120 a, vinte, cento a vinte, de 90 a 120 dias para entrega, segundo a Ford, né? tem uma filinha de espera não só no Brasil, mas nos Estados Unidos, onde é o principal mercado. Mas acho que vale a pena, para quem tá querendo uma picape desse tamanho, não vai usar na cidade por causa do tamanho, mas se você é do agronegócio, tem espaço para ter uma dessa, ou principalmente viaja muito porque ela é muito confortável na estrada, vale a pena dar uma olhada até na comparação com as picapes médias, já que uma média hoje tá aí acima de 300 mil reais, quem sabe. Você se dá o luxo de ter uma picape maior e mais moderna. Comenta aí embaixo, deixa o like no vídeo que ajuda bastante a gente a trazer conteúdos como esse, que deu dá um pouco mais de trabalho para produzir, vir para uma pista fechada, poder aproveitar todo o potencial de uma picape dessa por aqui. Uh, comenta aí embaixo, se inscreve no canal se você não é inscrito, eu vejo vocês numa próxima. Valeu!